Olá, primeiro ano, tudo bem? Vamos para mais uma aula e hoje a nossa aula é de português e o tema X com som de S. Vamos lá? A letra é a mesma, mas o som pode mudar. Ele imita a letra S em explode e explorar. Observaram? Então, explode está com X, mas o sonzinho é da letra S, não é mesmo? Então, hoje vocês irão aprender palavras escritas com X, mas o sonzinho é da letra S. Vamos lá? X com som de S. A tia Gi separou algumas palavras aí. Vamos ler? Explicação, excelente, excursão, explosão, exclusivo. Observaram? O xizinho está aqui, mas na hora que vocês forem ler, o sonzinho vai imitar a letrinha S. Tá legal? Mas na hora de escrever, será com X. Então, vamos prestar bastante atenção nas palavrinhas que a tia Gi está colocando aqui, tá bom? Para todo mundo fazer o ditado bem bonito. Então, vamos continuar. Táxi, extintor, excursão, exclamação, explosão. Observaram? Tia Gi irá ler novamente. Táxi, extintor, excursão, explosão e exclamação. Todas as palavras estão escritas com a letra X, mas o som é da letrinha S, ok? Então, galera, hoje vocês aprenderam o sonzinho da letra X, que imita o sonzinho da letra S, tá? Agora vocês irão lá no site da nossa escola, fazer as atividades da nossa apostila, prestar bastante atenção na leitura, ok? Para fazer a leitura bem bonito com a tia Ana. E depois vocês irão fazer as atividades e mandar lá para o e-mail da tia Gi. Tá legal? Todo mundo fazendo com atenção, tá? Letrinha bonita e mandando para o e-mail. Não pode esquecer de mandar para o e-mail da tia Gi, ok? Ó, muitos beijinhos e até a próxima aula.